Eu não sei tão com a boca gravando. Gente, hoje nós viemos aqui pra mostrar pra vocês uma receita muito boa mesmo, né? Do bolinho caipira da nossa terra. Bolinho caipira da irmã do Diogo, da mãe do Diogo, da família do Diogo. Tudo caipira. Então, se vocês querem aprender junto com nós, vamos lá pra receita. Ficou estranho, né? Gente, com voz normal agora. Pessoal, vou mostrar pra vocês hoje uma receitinha top de bolinho caipira. A gente veio todo aqui já no esquema, né? Todos trajados. Porque esse mês é o mês de junho, né? Mês de festa junina, de São João. Então a gente vai fazer umas receitinhas típicas aí pra vocês. Essa vai ser a primeira receita, mas vai ter mais receitinhas também. Receitinha de doce e tudo mais. E esse bolinho caipira, gente, é a receita da irmã do Diogo, tá bom? E ela acabou de passar pra gente. A gente nunca fez, a gente só fez junto com eles. Mas sozinho é a primeira vez que ele vai fazer. Então é isso aí. Se vocês querem acompanhar, acompanha então. Clica no sininho aí e dá aquele joinha. Isso mesmo, esquece do joinha e do like. Eu não lembro. Esquece do joinha e se inscrever aqui embaixo no canal. Então bora! Pessoal, então vamos lá fazer o nosso bolinho caipira. Pra quem não sabe o que é, porque eu antigamente também não sabia, é um tipo um bolinho de farinha de milho com recheio de carne moída. Gente, é muito bom mesmo, muito bom mesmo. Aí, o que nós vamos fazer? Nós precisamos escaldar a farinha de milho. Então, pra isso, eu vou ferver aqui na panela, ó. Um tanto de água. Como essa receita não é minha, é da minha cunhada, a gente meio que adaptou ela pra poder mostrar pra vocês a quantidade dos ingredientes. Então aqui eu coloquei 3 litros de água, tá? Vou colocar o óleo. Ela falou pra colocar a olho, né? Como eu não sei mais ou menos a quantidade, ó, eu coloquei aqui no copo 1 dedo de óleo, tá vendo, ó? E vou meio que fazer assim, ó. Não coloquei tudo, tá vendo? Sobrou ainda um restinho. Então mais ou menos 1 dedo de óleo. Aí eu vou colocar 4 caldo Knorr. Vocês podem achar assim, meu Deus, tá? Como é 4 caldo Knorr? É, gente. Porque é o caldo Knorr que vai dar o gosto no sabor na massa, tá? Então, ó, vai despedaçar assim. Então, a gente vai colocar os 4 caldo Knorr e deixar a água ferver bem mesmo. Mas bem fervida mesmo. E aí, gente, enquanto a água que vai fervendo, nós vai temperar a carne moída, né? Já que eu mostro pra vocês do jeito que é, tá? Aí, ó. Lembrando que eu tô fazendo essa receita aqui, a medida de 1/2 quilo de farinha de milho e 1/2 quilo de carne moída. Se vocês quiserem fazer bastante, faz de 1 quilo, mas rende mais de 100 bolinhos. Então tá aí, deixa ferver e bora lá temperar a carne. Gente, ó, então enquanto a nossa água ali tá fervendo, eu já vou temperar aqui a carne moída. Aqui tem 1/2 quilo de carne moída, tá bom? Aí eu vou colocar 1/2 cenoura ralada, ó. Mais assim, cenoura, amor, você falou cenoura. Ah, é cebola. Ai, eu sempre erro. Nossa, que gente, não é cenoura, tá? 1/2 cebola ralada. E vou colocar também cheiro verde, que é salsinha e cebolinha picado. Aí agora eu vou colocar limão. Será que eu coloco um inteiro ou só metade? Um inteiro. Então, vou espremer aqui, ó, um limão inteiro, gente. Que ele fica com caldinho depois, muito bom, né? Na carne. É. Você vai ficar desfocando. Um limão. Aí, gente, quem puder colocar alho e sal, coloca. Eu não tenho aqui em casa, esqueci de comprar. Aí, ó, eu vou quebrar o galho com esse temperinho aqui pronto, tá? Que ele já tem alho e sal também. Mas é muito melhor fazer alho e sal natural, né? Colocar aqui um pouco. Colocar muito não, né? Porque já vai o sazão também. Como é a primeira vez que eu tô fazendo essa receita, gente, eu vou fazendo assim, não vou colocar muito sal, né? Que eu vou fazer experimentar depois. E também vou colocar sazão. Vou colocar 3 pacotinhos desse aqui. E agora a gente vai mexer bem, bem, bem mesmo pra poder misturar o tempero aqui na carne toda. Tem que mexer com a mão, amor? Pergunta pra mãe. Sim. Mexer com a mão? Aham. Então, vou lavar a mão pra poder mexer aqui, gente. Pera aí. Agora, bora misturar essa carne aqui, ó. Bem misturada mesmo, pra pegar bastante o tempero, bastante sabor. Aí, depois a gente experimenta um pedacinho. Não tem problema se tá cru, não. Mas experimentar só um pedacinho, só pra ver se tá com um temperadinho bem, se precisa de mais sal, de mais alguma coisa.
Já temperei, gente, a carninha, ó. Mexi bastante pro tempero ficar em todas as partes, né, da carne. No final, eu tive que acertar um pouquinho do sal, né? Coloquei mais um pouquinho de temperinho. E agora ficou assim, ó. Agora eu vou deixar ela aqui de lado pra poder fazer... Como chama mesmo quando você coloca coisas quentes na... Escaldar, né? É. Pra escaldar a farinha de milho. Mas antes tem que preparar a farinha de milho. Tem que esfarelar ela bastante, né? Eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer. Galera, ó. Então eu vou fazer aqui meio quilo, né? De farinha de milho. Essa farinha aqui, ó. Eu vou abrir aqui o pacote. Vou despejar tudo aqui nessa bacia. E agora eu vou fazer assim, ó. Vou esfarelar bem pra ficar assim, ó, tá vendo? Bem uma farinha mesmo, pra tirar todos esses grãozinhos que tá aqui. Pronto, pessoal, ó, esfarelei bem mesmo a farinha, tá vendo? Deixei ela bem assim. Igual minha cunhada falou que deu ideia, quem tiver triturador, mais fácil colocar, que daí vai ficar mais rápido, né? Pronto. E aqui está a água com os temperos. Aí eu vou colocar ela aqui do lado. O Diogo acabou de limpar pra mim aqui a bancada, pra eu depois poder colocar a massa aqui em cima pra sovar, tá bom? Então a água, ó, tá bem temperadinha. Aí eu vou jogar aqui dentro. Não vou jogar de uma vez, minha cunhada já tem as manhas, né? Ela já joga de uma vez, porque ela já sabe a quantidade. Mas como eu não sei a quantidade... Jogando aos poucos e mexendo pra ver o ponto. Nossa, sugou bastante água, né? Nossa, eu achei que tinha muita água. Eu também achei. Não tem problema, tá sujo assim? Ai, que minha mão, gente. Bora, o negócio fervendo. Tinha que pegar aquele rosa lá, deixa eu pegar. Não, tem problema, pô, que suja aqui não. Verdade. Porque essa água depois eu vou descartar. Porque... Mas é bom pegar aquele que você mexer. Não, é verdade. Tá com coisa de carne, tem problema não, né? Ah, tem, né, amor? Deixa eu lavar, então. Ah, ó, gente, vou jogando a água aqui. Aí, quando der mais ou menos o ponto, eu falo pra vocês. Porque, assim, eu esquentei 3 litros de água, fervi, né, 3 litros de água, porque eu não sabia a quantidade que ia. Mas não vai os 3 litros, tá bom? Aliás, eu não sei ainda, né, porque eu não fiz. Mas eu acho que não vai os 3 litros, não. Acho que vai menos. Pronto, aí. Aí, ó, você vai fazendo assim e vai mexendo... Pra ver o ponto. Nossa, olha, vai bastante. Aí, acho que agora tá mais ou menos, hein? É, amor. Aí, tá bom, ó. Deixa eu mandar ficar na mão depois. Ó, a gente tá quase virando uma massa, tá vendo? Ó. Deixa eu jogar só mais meia conchada. Vocês mesmo passaram agora? Não. Por isso, tá pagadinho. Aí, ó, vou continuar mexendo aqui mais um pouquinho. E depois tem que salvar na mão, hein, galera? É. Tem que e aí eu vou só esperar esfriar só um pouquinho mesmo. Não esfriar, né? Mas vou deixar só um pouquinho aqui pra ficar morna. E já vou colocar a mão na massa. Vou jogar ela aqui, ó, porque o Diogo já limpou pra gente, né, amor? Uhum. Ah, gente, não sei se eu falei pra vocês, mas o Diogo tá fazendo ao vivo lá no canal dele. Aí ele tá mostrando tudo, né? Lá, na maioria de segunda-feira. Depois eu não posso nem pensar em pôr a mão nas coisas geladas. Nossa. Você quer que eu salve, amor? Ai, tá quente pra caramba. Gente, ó, a gente vai sovando assim a massa. Se você vê que precisa mais de água, você coloca. Mas o ponto é mais ou menos esse aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tá vendo? Agora eu vou sovar ela aqui pra tirar todos os pedacinhos de farinha, né? Que eu não consegui quebrar antes. Então bora lá. Pessoal, pronto, ó, não coloquei toda a água, tá? Coloquei bem menos do que 3 litros que eu fervi, eu achei que, né, que 3 litros era pouco, mas foi muito até. Aí, ó, você sova bastante, tá? Conforme você vai sovando, você vai colocando mais água até pra chegar a esse ponto aqui. Aí ficou assim, tá vendo? Aí a gente vai fazer assim, ó, a gente vai pegar essa bolinha, a gente vai fazer assim, ó, esse formatinho aqui, abrir na mão, pegar um pouquinho de carne moída... Colocar aqui.
Se quiser, pode molhar o dedo no óleo um pouquinho, né, amor? Aham, uhum. Pra não grudar, né? Pra não grudar. Aí você faz assim, ó. Fechar bem, né? Pra não entrar gordura dentro, pra não fritar, né? Sei não se dando certo. A gente, eu nunca fiz sozinha, né? O ponto da massa. Enrolar, já enrolei. Já ajudei minha cunhada a enrolar uma vez. Mas espero que dê certo. Sei que eu vou terminar de enrolar quando for meia-noite. Conforme for fazendo e for secando a massa, põe mais água e sova. Tá bom. A Laine falou? Aham. Uhum. Aí, gente, ó. Aí ficou assim. Não tá muito bonito, mas vai ficar mais bonito depois. Quer esmagar um pouquinho da massa? Não, amor, é surpresa. Tá bom. Pega um pedacinho de carne. Que silêncio, né? Aí coloca aqui. E enrola assim, ó. Olha, gente, aí vai ficando assim, tá? Vou colocando ali. Aí eu vou colocar aqui agora no modo mais rápido pra... Não ficar cansativo. Não ficar cansativo, tá bom? Então, gente, olha quantos bolinhos que deram. Não ficaram perfeitos, mas eu acho que ficou bonito. Depois que eu fritar tudo, eu conto pra vocês quantos que deu, tá? Antes de terminar o bolinho, eu já coloquei a gordura aqui pra esquentar. Tem que ser na gordura quente. E aí eu vou fazer o teste. Vou colocar um aqui pra ver como que vai ficar. Você acha que eu já coloco, amor? Coloco, ah, né? Pra ver, né? Tá quentinho? Tá. Tá bem quente, né? Tá, olha aí. Vou colocar, tá, gente? E lembrando que sempre antes de enrolar os bolinhos, você pode molhar a mão no óleo um pouquinho, que aí fica melhor, tá? E vou colocar um aqui, ó. Na verdade, vou colocar dois. Pra ver como vai ficar. Aí depois eu não vou mexer, tá? Vou deixar assim. Aí quando fritar bem, eu vou tirar e colocar aqui, ó. Ah, gente, sobrou esse tantinho aqui de carne, ó. Não sei se eu economizei na carne ou usei muita massa, né? Mas sobrou esse tantinho aqui. Mas não é perdido, né? Depois dá pra fazer alguma coisa. Gente, olha como tá ficando. Que coisa mais linda. Olha isso. Mas eu acho que ainda não tá pronto. Vou deixar fritar mais um pouquinho aqui no óleo, tá? Mas aí, ó, vou mostrar o resultado depois. Todos eles juntos. Mas ela tá ficando chique. Já vou tirar esses dois aqui pra eu ver se eu posso fritar mais ou menos. Então, vou deixar aqui passando bem rapidinho pra vocês verem. Gente, já fritei aqui os bolinhos, eu não fritei tudo, né, porque tá só eu e o Diogo aqui. Aí o que sobrou, que é essa parte aqui, ó, eu vou deixar congelado, tá? Daí outro dia a gente frita pra comer outro dia, né, que a gente quiser. E outra dica também que eu vou dar pra vocês, no começo eu fervi 3 litros de água, né, pra colocar os temperos. Então aí, já que agora eu já sei a quantidade, da próxima vez é só 1,5 litro, tá, gente, que precisa de água. 1,5 litro já é o suficiente. E deram 30 bolinhos, gente, vocês acreditam? 30 bolinhos, 1/2 quilo de farinha. E olha que meus bolinhos não ficou pequeno, não. Ficou super grande. Nossa, ficou muito aí eu fritei aqui, ó. E
E eu vou mostrar pra vocês como que eles ficaram, gente. Olha isso. Que coisa mais linda do mundo. Vou abrir um aqui também pra vocês verem, mas antes vou tirar foto. E a gente tá aqui já tomando coca, né? Porque é pra acompanhar. Só faltou o ketchup também, né? Que o Diogo esqueceu lá na lanchonete. A gente foi buscar, mas ele esqueceu. Mas agora eu vou tirar umas fotinhas aqui e já venho mostrar pra vocês como que ele ficou por dentro. Gente, ó, já tirei a foto. Agora o Diogo vai quebrar um no meio pra mostrar pra vocês como que fica. E a gente já experimentou, viu? E tá muito gostoso, gente. Muito mesmo. Olha, galera. Olha. Ele não fica seco por dentro, tá vendo? Por conta que a gente colocou limão pra temperar a carne. E carne fica molhadinha, né, amor? Aí, ó, fica desse jeito, tá vendo? Tem que tomar cuidado pra comer quente. Porque esse caldinho que solta ele é muito quente, né? Ai, tá quente. Mas olha isso, que lindo que ficou, gente. Como é que não tá focando, amor? Aí, vai. Peraí que não tá focando. Aí. Nossa, gente, ficou muito gostoso. E agora a gente vai fazer a melhor parte, né? Que é comer. Olha, amor. Galera, de tão experimentar o dente, ó, até saiu, né, o preto. Quem te colocou no dente, né, amor? Saiu tudo. E agora eu vou experimentar. Na verdade, eu já experimentei, né? Duas vezes até. E ficou muito bom. Nó. Ficou bom, amor? Perfeito. Deixa eu comer também. Gente, ficou muito, mas muito temperado. Perfeito mesmo, ó. Gente, ficou muito bom. Ainda mais por ser a primeira vez, né? Uhum. E eu fiz literalmente sozinha essa, né, amor? Né? Uhum. Olha isso. Tirar o batom. Cara, ficou muito bom. Comer tudo. Olha a Nininha, amor. Olha ali, gente, a Nininha querendo entrar. Nininha, querendo entrar não, né? Querendo comer. Vem, filha, aqui. Nininha. Aqui. Aqui, ó. Vem, filha. Ih, hoje ela não vai querer subir. Então é isso, gente. Vamos comer aqui já que eu volto. Mas a gente não vai comer tudo, eu acho, não. A gente não... Acho que a gente não aguenta, né, amor? Comer tudo. Sobe aqui, né? Já comemos, gente, aqueles bolinhos que estavam ali. Aí sobrou bastante, ó. Coloquei dentro desse potinho aqui pra colocar pra congelar. Pode congelar normalmente, tá, gente? Depois só tirar e fritar. Nem precisa descongelar, não. E ficou assim. Nossa, graças a Deus. Deu pra encher bastante, tinha... E sobrou ainda, ó, deixa eu mostrar pra vocês. 1, 2, 3, 4, 5. Daqueles lá que tinha, ainda sobrou 5. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo aí que a gente fez, né? E a gente ficou muito feliz de fazer, muito feliz mesmo. E a gente, como fala, se divertiu bastante, bastante, né? Bastante na minha live. Tanto na live, que não sei se eu falei, né? O Diogo fez uma live, tanto aqui também. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Super beijo, até o próximo vídeo e tchau!